E aí, meus amigos, firmeza? Espero que todos vocês estejam bem. Quem está falando aqui é o Rodrigo, conhecido como RA. Estou diretamente no canal Blind Tech Acessibilidade Brasil, o canal voltado para o deficiente visual, certo? Pessoal, hoje estarei falando de um aplicativo bem bacana para nós que temos a deficiência visual, é o Sonic Vision, beleza? Antes de tudo, depois de mais nada, na descrição do vídeo eu deixarei aí um link do Google Drive, onde você terá acesso a todos os Sonic Visions modificado pelo grupo Blind Tech Acessibilidade Brasil, ou seja, por mim, Rodrigo RA, certo? São vários temas bacanas para vocês se divertirem com os efeitos sonoros atribuídos aos gestos, certo? Então é isso, tá? Então isso eu queria dizer para vocês. Provavelmente na descrição desse vídeo também estará os canais parceiros. Eu ainda não tive um tempo ainda de organizar os links dos canais parceiros, mas provavelmente estará na descrição. Se não estiver, eu peço desculpas aos canais parceiros novamente. Mas o link do aplicativo, ou dos aplicativos, o link do Google Drive referente aos Sonic Visions modificados, estarão aí para vocês se deliciarem. Fechou? Para quem não sabe, o Sonic Vision é um aplicativo que atribui efeitos sonoros a todos os gestos do leitor de tela, certo? Ele é usado, junto aí com o leitor de tela da sua preferência, seja o Talkback, seja o Voice Assistant da Samsung, seja o G-Shure, seja o Voice Dream Reader, qualquer que seja o leitor de tela, tá? O Sonic Vision foi criado aí pela própria Sonic Vision, certo? E como é um aplicativo de código aberto, o que eu fiz somente foi alterar os efeitos sonoros, para ficar bem bacaninha, para nós que não enxergarmos aí termos um pouco de diversão conforme vamos nos orientando aí pelos gestos do aplicativo, tá? Para quem está assistindo e enxerga, quem possui a deficiência visual se orienta através de gestos, da esquerda para a direita, com o único dedo, da direita para a esquerda, com o único dedo também, tudo na horizontal. Na vertical também com um dedo para cima, com um dedo para baixo, arrastando na vertical, ou com os dois dedos também. Tem vários gestos, e cada gesto ele nos leva a uma função, tá? É como se fosse um mouse, aí para vocês entenderem. E quando realizamos um gesto desse na tela, eu vou exemplificar para vocês da esquerda para a direita, é executado um efeito sonoro. Então, com o aplicativo Sonic Vision, eu consigo atribuir efeitos sonoros peculiares a estes gestos, tá? Então, eu atribuo gestos de temas de jogos de videogame, temas de cartoons, desenhos, até novelas, sei lá. O tema que o pessoal indica para mim, eu tento fazer um bem bolado e crio essa modificação no aplicativo Sonic Vision, certo? Quem enxerga pode utilizar também o Sonic Vision, só que não terá acesso a todos os áudios, a todos os efeitos sonoros, tá? Possivelmente terá acesso só à troca de janela, quando você troca de um aplicativo para o outro, ou quando você sai do aplicativo, ou quando você seleciona qualquer item na tela, ou quando você dá um toque, tá? Mas você também você pode se divertir com esse aplicativo também, quem enxerga, mas ele é feito mesmo para o deficiente visual. O deficiente visual terá todos os efeitos sonoros que eu atribuir aos gestos através do aplicativo Sonic Vision, tá bom? Então é isso, expliquei um pouquinho aí sobre o Sonic Vision, tá? Como eu disse, na descrição do vídeo estará um link para vocês terem acesso a todos os Sonic Visions criados até hoje, tá? Tem muitos bacanas aí, os últimos 3 que eu fiz foi do Crash Bandicoot, um jogo do PlayStation, foi das Tartarugas Ninja, também, um jogo bem antigo de videogame, e também conhecido também mundialmente por ser um desenho animado, e também fiz aí o do Dragon Ball, tá? Eu mesclei aí várias categorias de Dragon Ball, tanto Z, GT, Dragon Ball, tá? Que é um desenho animado também, um anime, e também um jogo de videogame, certo? Então, e tem outras inúmeras categorias aí, Pac-Man, tem Moonwalker do Michael Jackson, tem Cartoon, que é de desenhos animados, que os efeitos peculiares,
Tem de lutas The King of Fighters, Street Fighters, Mortal Kombat. Tem do pinball, aquele joguinho do pinball para computador, né? Que era aquele antigo dos anos 80, uma mesa que você tinha várias bolinhas e jogava, né? Com efeitos sonoros fantásticos, né? Então tem do Super Mario também, Super Mario Bros. Tem o do cavalinho do Super Mario, que é o dinossauro Yoshi. E aí vocês podem entrar no link aí, acessar o Google Drive e observar quais são os Sonic Visions que estão aí disponíveis para vocês. Certo? Falei demais, né? Então eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho dos gestos e dos efeitos sonoros do que eu estou usando. Eu estou usando aqui o do Dragon Ball, tá? Vou fazer aqui vou exemplificar para vocês com alguns gestos. Ó, varrendo da esquerda para a direita para irmos para o próximo item. É esse efeito aqui, ó. É um risco na tela da esquerda para a direita, tá? Na horizontal, com um único dedo. Pesquisa por voz. Ordenar. Mais opções, botão. Resultado da pesquisa, 4. Ouviram? É esse tipo como se fosse uma magia, né, do Dragon Ball. Como se fosse uma magia de um dos participantes, dos integrantes do joguinho Dragon Ball, tá? Esse é o gesto varrendo da esquerda para a direita, ou arrastando da esquerda para a direita, arrastando também da direita para a esquerda, tá? Agora, acessando o item que eu quero, também temos um outro efeito sonoro. Mais opções, botão. Inserir nome do app, caixa de edição. Eu vou escolher aqui o Sonic Vision, vamos lá. Pesquisa por voz, ordenar. Mais opções, resultado da pesquisa. Às vezes screen recorrer. IQMP, mais sub. ML, aplicativos, 99. Esse efeito aqui, eu rolei a tela, de baixo para cima ou de cima para baixo, tá? Ele é um efeito bem bacana também. É um efeito aí de uma magia também, que você pode escutar no joguinho ou no desenho, no anime do Dragon Ball, certo? Eu vou escolher aqui o Sonic Vision Dragon Ball. WhatsApp app. Vozes, VM, Viva, Video, Uber, Tradutor, Texto, Telefone, Token, Salaven, Sonic Vision, Pac-Man, Comic, Sonic Vision, Tartarugas Ninja, Sonic Vision, Dragon Ball. Aqui, vou acessar 2 toques. Mas quando der 2 toques, vai disparar como se fosse uma magia também. 2 toques para acessar 2 toques em qualquer lugar da tela para acessar o aplicativo. Barra de progresso, início, botão, 30%, de 100%, 70%. Este site usa cookies para análises, conteúdo personalizado e anúncios. Ao continuar navegando neste site, você concorda com isso? Este site usa cookies para análises, conteúdo. Open Navigation Drawer, botão. Então vocês ouviram? Eu dei 2 toques, ele disparou a magia. Ao mesmo tempo que disparou a magia, que eu dei 2 toques, eu acessei um aplicativo, ele abriu uma nova tela. Então, na sequência da magia, que ele foi disparado com 2 toques na tela, teve também o efeito sonoro da troca de tela, que emendou no efeito da magia. Então, é como se fosse montando um cenário de batalhas do Dragon Ball. Fica bem legal, né? Bem bacana mesmo, certo? Então, se eu voltar à tela, sair e fechar essa tela do Dragon Ball, eu irei também ouvir esse efeito da troca de tela, certo? É bem legal e bem bacana, tá bom? Eu vou entrar aqui numa configuração para vocês ouvirem todos os efeitos que possuem nesse Sonic Vision do Dragon Ball. Vamos lá? Sonic Vision, mais opções. Navegar, settings, Sonic Vision, audibility, change. Enquanto isso, vocês vão ouvindo o cenário aí de lutas, né? Conforme eu tô falando vários gestos ao mesmo tempo, formam um cenário de lutas. Navegar para settings, audibility, enable the audibility effect, delete and audio time. Event sound, test sounds, play the sounds corresponding to el event. Pronto, eu vou clicar aqui em teste sounds. Aqui é para você fazer os testes em todos os gestos do Sonic Vision. É o último item da tela da categoria Audibility Settings. Vou dar 2 toques aqui para acessar. Pronto, acessei. Agora varrendo da esquerda para a direita. Navegar para cima, settings, accessibility, clique. Aqui é o clique. Se eu der 2 toques aqui, ele vai disparar o efeito do clique. Vamos lá? 2 toques. Olha lá, fez tchush. Esse é o efeito do clique. Esse aqui é o touch. Quando você coloca o dedo na tela, só colocar o dedo na tela, aí também realiza um efeito sonoro. Ele faz clack. Lifting up the finger from the screen. Aqui é o screen. Também tem esse efeito quando você liga a tela. Focus interactive. Foco, quando você foca algum item na tela. Focus não interactive. Foco não interativo. Aqui tá fazendo barulho também do 2 toques que eu dou na tela, né? Gesture start.
Aqui esse aqui é para varrer da esquerda para a direita, você já sabe. Gesture Finished. Esse também. Scrolling. Esse é o Scroll. Aquele quando rola a tela de cima para baixo ou de baixo para cima. Esse barulhinho aqui da hora, né? Windows Touch Changed. Esse aqui é quando troca a tela, né? Você vai trocando, fechando tela, abrindo tela, acessando telas, vai fazendo esse barulho aqui. Esse aqui, bem legal. Select Progress. Esse aqui é quando é uma barra de progresso que você está, vamos supor, baixando algo, né? E a barra de progresso está rolando 10, 20, 30, 45%, aí fica com esse efeito sonoro aqui, ó. É tchau right, certo? Long Pressed. Long Press, aqui é quando você seleciona algum item, com aquele toque na tela e mantém pressionado, né? Para você marcar algum item. Para quem não enxerga 2 toques na tela e mantém pressionado, e para quem enxerga um único toque e mantém pressionado, é esse efeito aqui, ó. É o Kamehameha, certo? Na versão japonesa. A voz do Goku no idioma japonês. Teste Changed. Esse aqui eu não atribuo gesto. Teste Selection Changed. Também não. Device Start Events. Device também tem um efeito bem legal. Device é a biometria. Quando você desbloqueia pela biometria, ou então quando você desbloqueia com 2 arrastos, arrastando 2 dedos na tela, da esquerda para a direita ou de cima para baixo. É esse efeito sonoro aqui, ó. Screen On. Device Start Events. Screen On. Espera aí que ainda não chegou. Agora Screen On. Screen On é quando você liga a tela. É esse barulho aqui, um tirinho rápido. Screen Off. Aqui é quando você desliga a tela. É legal também. Device Walk. Agora aqui o Device é a biometria, quando você desbloqueia com a biometria, né, com a digital, ou quando você desbloqueia arrastando 2 dedos de baixo para cima, que é no Samsung, né, ou em qualquer outro aparelho com 2 dedos da esquerda para a direita e da direita para a esquerda, desbloqueando a tela. 2 toques aqui para ouvir o Device, né, o desbloqueio de tela com arrasto. Legal, né? Aquelas navezinhas do desenho anime quando estão decolando, né? Ou quando algum participante também está decolando, Vegeta, algum um super integrante do desenho está decolando, né? Voando. Power Events. Charger Connected. Aqui quando você conecta o carregador. Charger Disconnected. Aqui quando desconecta o carregador. Da hora, né? E são esses os efeitos que vocês vão ouvir, se deliciarem aqui nesse aplicativo, beleza? E tem outros inúmeros aí também. Tem Tartarugas Ninjas, tem o Crash Bandicoot, tem vários, tá? Eu só fiz aqui essa demonstração com Sonic Vision Dragon Ball para vocês terem uma noção. Espero que vocês tenham gostado e é o meu aniversário hoje, né? Estou fazendo aí alguns aninhos e estou trazendo esse presente para vocês. É o meu aniversário, mas eu estou dando esse presente para vocês, que é o Sonic Vision aí, ou vários Sonic Visions aí, criado por mim, tá? Com a assinatura do grupo Blind Tech Acessibilidade Brasil, o canal voltado para o deficiente visual. Valeu, galera, até a próxima. Fui, muito obrigado, tamo juntão. Muito foco, muita força, muita fé em Deus, que é tudo nosso e nada deles, pode pá que não vai dar ímpar. Estamos juntos e misturados. Fui, até a próxima.